Fala aí galera, beleza? Mene aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo da série de Minecraft Ultra Survival, a série com mods, beleza? E bora continuar, né galera? Tá curtindo a série? Já vai compartilhando com seus amigos e eu tenho certeza que eles curtiram demais assisti-la, beleza? Muito bem galera, vamos continuar aqui. Então, seguinte, nesse episódio aqui galera, eu vou começar com a questão da casa. Que eu disse pra vocês no episódio anterior que eu iniciaria, tipo... faria primeiro a mobília e depois, por último, né, eu construiria as paredes e tudo mais. Vou manter essa ideia, tá ok, galera? Então vou fazer assim, beleza? Seguinte, eu tava dando uma olhadinha aqui, ó. Eu acho que a gente pode, galera, fazer uma mesa de encantamentos, tá ok? Pra gente encantar os nossos itens aqui e tudo mais. Vai ser muito bom isso. Eu vou precisar do seguinte, então. Couro, tem um pouco aqui. Folhas, cara, se bem que folhas, velho. Eu vou deixar esse couro aqui, eu vou ter que sair caçar vaca. Fazer o quê? Eu vou pegar aquelas canas ali, tá? E aquelas lá também. E melhor ir colhendo agora, porque daí quanto mais você colher, mais vai crescer, né, galera? Essa é a lógica, pelo menos aqui. Boa, maravilha. E lembrando, né, galera? Vídeos todos os dias aqui, às 11 da manhã, às 5 da tarde e às 9 da noite, tá ok? Não se esqueça, mesmo se você não receber a notificação do vídeo, vem aqui no canal, que o vídeo estará aqui nesses horários, beleza? Inclusive, às vezes ele dá uma atrasadinha, galera, tipo, não sai 17 horas em ponto, 11 horas em ponto, acaba saindo 11 e 5, 11 e 10, saindo a notificação ali na aba vídeos, tá? No canal, enfim. Beleza, deixa eu ver quantas folhas eu vou conseguir isso daqui, cara. Boa, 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 tá. Aqui eu vou guardar, vou deixar aqui. Isso daqui, ok. Vai demorar um pouco, galera, pra conseguir bastante. Enfim, então vamos deixar quieto. Bom, eu quero ir pro Nether. Ah, cara, eu não acredito que eu não fiz o portal do Nether ainda. Caraca. Tá, vamos fazer o portal do Nether. Vou ter que fazer um isqueiro aqui, cara. Boa. Ah, deixa eu pegar obsidiana. Vai ter que descer lá embaixo, galera. Aqui não tem nada. Partiu lá. Então tem que colocar escadas nessa parte aqui pra gente descer mais rápido. E subir também. Vamos nessa, lava, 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 lava. Onde é que tem lava? Cadê? Eu tô vendo água. Aqui, boa. Ih, mas é que só vai ter uma, cara. Tá, não adiantou, pera aí. Tem que colocar em cima do ponto principal, né, galera? Ou seja, caraca. Lá em cima, ó. Vai lá. Boa. Uma já, galera. Maravilha. Vamos ver se esse aqui quebra rápido. Caraca, quebra muito rápido. E. Prontinho. Caraca, não quebrou muito rápido, não. Demorou um pouco. Tá, deixa eu ver pra cá. Eu lembro que tinha bastante lava em algum lugar aqui que eu, inclusive, quase caí, cara. Aqui. Encontrei. Boa. Deixa eu largar aqui. Vai virar tudo obsidiana. Beleza. Ih, tem bastante lava aqui, galera. Tem pra dar e vender. Vou pegar aqui, então. Vou pegar 10 para o portal e mais 4 para a mesa de encantamentos, ok? Pra deixar tudo prontinho já. Bora lá, então. Beleza, galera, já consegui aqui as 14 obsidianas. Deixa eu dar uma olhadinha pra cá pra ver o que que tem de interessante. Eu já aproveito e pego essa redstone aqui. Boa. Ó, tem mais redstone aqui. Será que tem algum diamante aqui, galera? Não sou, mas um diamante verdadeiro, né? Deixa eu dar uma olhadinha. Pera aí, ficou um pra trás aqui. Boa. Não. Ah, tá nos comentários do vídeo anterior. Vocês comentaram pra eu juntar essa coisa aqui com o urânio, galera, que daria pra fazer uma espada melhor ainda, né? E uma. Tipo, 7 de itens, né? Melhores. Ah, não, não, não. Nossa! Calma lá, velho. Tem um zumbi ali armado ali embaixo, cara. Sai fora, sai fora, sai fora. Sai fora. Deixa eu ver pra cá o que que tem. Opa, por aqui eu não explorei ainda, não. Opa, mas que beleza. Ah, não. Sai fora. Parou com a 12 ali, mano. É, tô lá. Caraca, essa espada é forte, hein? Show de bola. É 15 de dano, né? Deixa eu ver. Não, 14. Não, 15. Show de bola. 15 de dano. Deixa eu ver aqui que tem. Opa, olha aí. Olha aí, galera. Que maravilha. Pena que é tipo um spawn default. Não, é spawn tão default assim. Que é isso aqui? Uma granada? Não, rubi, cara. O que dá pra fazer com rubi? Será? Que loucura. Deixa eu ver isso aqui. Não. Onde é que eu ponho isso aqui? Devolve aqui. Será que eu coloco aqui? Opa! Não! É a lanterna? Como é que usa? Caraca! Como é que usa a lanterna, cara? Night Vision. Qual que liga Night Vision aqui? Ops. Ah!
Nossa, tá de brincadeira, cara. Eu tenho Night Vision, mano. Tá, tá de zoeira. Olha como ficou tudo dia, cara. Olha só. Parece dia aqui. Que é esses, caraca, mano. Olha só, vou tirar. Você tem noção. Olha a escuridão. Agora se liga aqui, ó. Uou. Cara, que insano. Visão noturna, mano. Night Vision. Show de bola. Chorei, cara. Muito bom, muito bom. Beleza. Com isso, galera, eu vou até voltar lá pra cima. Estou emocionado. Vamos continuar lá. Senão eu não saio mais daqui, cara. Eu fico aqui pra sempre procurando coisa. Fala sério, mano. Vamos pra lá. Pra onde é que vai mesmo? Galera, observação. Olha só. Assault Rifle Magazine. Tá, deixa eu pegar isso aqui. Eu acho que é o que precisa aqui, cara. Como é que recarregava mesmo? Não, não é pra isso, cara. Fala sério. Deixa eu pensar aqui. Ué. Infelizmente, não é munição pra essa arma aqui, galera. Fala sério. Deixa eu guardar ali, então. Era carne podre. Eu não quero no momento. Deixa eu ver aqui. Tá, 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 tá. Opa. Deixa eu pôr isso. Ops. Deixa eu pôr isso aqui ali. Ok, isso aqui eu preciso agora. Isso aqui também. Por que eu tô com isso aqui, cara? Ah, tá, que eu peguei agora no spawn lá. Beleza. O que que faz com a rubi, cara? Rubi, não sei ainda. Vamos descobrir daqui a pouco. Bom, eu vou fazer o portal onde? Eu vou fazer o portal aqui mesmo, galera, ó. São 10, né? São 3, 6, 7, 9. Tá certo. Beleza, portal pronto. O resto eu guardo. Vamos acendê-lo aí. Maravilha! Bora lá pro Nether, galera. Beleza. Show de bola. Nossa, olha aquilo lá. Caraca, velho. O Mucritius já tá funfando aí. Deixa eu ativar o Night Vision. Olha que insano, mano. Caraca, velho. Que show de bola. Bom, vou começar pegando aqui já, então, os quartos. Eu vou usar ele pra fazer as escadas da casa, tá? Por enquanto, só as escadas, galera, tá? Porque, tipo, é muito caro, cara. Esse daqui eu tô sem fortuna ainda. Se tivesse fortuna 3 aqui, seria bem melhor, né? Lógico. Mas eu vou pegando aqui. Olha lá, tem uns esqueletos, mano. Aqueles esqueletos também dá pra fazer armadura com o casco deles. E tal. Armadura e itens, né? Porém, não sei se são melhores que esse aqui, cara. Por enquanto, esses daqui estão me surpreendendo, cara. Muito bons. Esses itens roxos aqui. Bom, será que aquele bicho vai querer me atacar, cara? É bem provável que sim. Ó, tem até cavalo. Não, ah, para que tem pigma armada aqui, mano. Meu amigo, sai fora. Olha os pigma armado, mano. Abortar missão, abortar missão. Vai, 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 vai. Só falta eles começarem a vir pra cá, cara. Spawnarem pra cá. Atravessarem o portal, né? Pigma armado. Mas essa, fala sério. Cara, é normal a altura desses espigas de milho aqui, mano? Olha isso. Eu acho que esse aqui já tá bom. Eu vou quebrar, deixa eu ver. Só que essa cor aqui tá meio verdinha, cara. Não tá bom isso aqui ainda. Tem que esperar mais um pouco. Bom, eu vou deixar esse quartzo guardado, caso precise fazer outra coisa. E eu vou fazer as escadas com outro item mesmo, galera. Não vai dar pra fazer de coisa, os bichos lá estão muito loucos, cara. Enquanto eu tiver com essa armadura meio fraca, não vai dar, tá? Deixa eu desligar o Night Vision pra não ficar gastando. Boa. Eita, ligou, desligou. Tá, tá desligado. Isso são outras coisas aqui, jetpack. Muito insano. Seguinte, galera, eu vou fazer de tábua de carvalho, tá? O piso aqui. Como que a gente vai fazer, então? Eu vou começar tirando aqui 10 por 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Não faz mal, galera, que, tipo, quase foi todo o espaço aqui, ó, pra sala. Porque a casa terá mais de um andar. Ah, eu tinha dito que eu faria só de um andar. Mas acho que eu vou ter que fazer de dois andares mesmo, galera. Porque eu já disse que eu vou fazer escada, né? Aí qualquer coisa a gente também anda pra lá, aumenta pra cima da água ali também, não tem problema, né, galera? A gente vai ensinando coisas diferentes na casa, você também pode comentar aqui, ideias, sugestões pra eu estar colocando, beleza? Bora lá então. Beleza, galera, prontinho aqui então. Agora, deixa eu ver aqui o que a gente vai colocar nessa sala aqui, galera. Tem que começar pelo sofá, eu acho, e pra televisão e tal. Ou pra uma mesa de centro, ou... deixa eu ver... Opa, passei do sofá aqui, cara. Calma aí. Tá, que cor que vai ser? Poxa vida, cara, eu sou péssimo aqui em escolher cores. vamos ver aqui uma cor legal. Eu acho que, cara, eu vou colocar um azul, velho. Ou um branco. Vixe, e agora? Eu não sei. Olha só, observação. Tem os individuais aqui, ó. E tem esses daqui que são os de três lugares, ó. Que começa aqui no canto esquerdo,
Aí pega no meio e depois vai pro canto direito, beleza? Olha, só tem isso daqui também, cara. Que estranho isso daqui. É pra ficar no canto, cara. Left, esquerda, center e direita. Boa. Galera, eu vou pegar esse branco aqui, ó. Eu vou pegar primeiro o individual. Beleza. Agora eu vou pegar aqui um do lado esquerdo, um do centro e outro do lado direito aqui. Beleza. Continuando aqui pra baixo, nós temos aqui... O que que é isso? Tá, não é o que eu quero. Onde é que tem mesa aqui e tal? Vamos ver. Aqui não tem nada. Caraca, deixa eu filtrar aqui, galera. Ó. Deixa eu ver. Sala. Ó, tem umas portas aqui, cara. As aberturas vão deixar por último também, junto com as janelas, né? É, aberturas, né? Porta de janela. Tá, acho que aqui é da sala, galera. Ah, não, aqui são as iluminações. Tá, boa. Aqui, o que que tem? Não tenho ideia do que eu quero, cara. Eu acabei de ver aqui. Olha só como assim tem mais sofá aqui, cara. Olha aqui. Industrial sofá. Como assim industrial, cara? Eu vou ter que pegar isso aqui só pra ver. Tá. Tem esses outros aqui também, ó. Tá, beleza. Mesa, cara. Onde é que tem mesa? Não tem outra. Olha aqui, tem as mesas prontas também, ó. Que legal. Deixa eu pegar essa daqui, ó. Já é. Boa. Eu tô pensando aqui, cara, se eu quebrar, será que eu consigo repor de novo? Eu acho que sim, né? Não faria sentido se não. Tá. Aqui, legal também. Vou deixar isso aqui por último. Por último não, depois. Tá. Acabou aqui? Não, tem mais. Tá, tem um monte de coisa aqui. Tem uma infinidade de coisas. Beleza. Depois a gente vê isso daqui, então. Beleza. Começou a repetir aqui. Ó, deixa eu ver aqui onde eu vou colocar essas coisas. Vou começar testando isso daqui, ó. O que que é isso? Caraca, velho. Tinha um prontinho aqui, mano. Pô, agora eu tô cheio de sofá. O que que eu vou fazer com tanto sofá, cara? Deixa eu ver, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, não. Tem que colocar mais uma aqui, galera. Tem que ficar ímpar, beleza? Ímpar aqui. Calma lá. Boa. Aí. Aí eu vou ter que colocar... Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4... 1, 2, 3, 4. Boa. Agora eu pego isso daqui, que é pra ser, sei lá, um hack. Tá aqui. Ah, pois é. Pois é. Deixa eu ver como que eu vou fazer isso daqui, cara. Deixa eu... Eu vou ter que subir aqui. Tá. Então eu vou colocar dessa distância... Não! Dessa distância aqui. Não, cara, tá muito perto, velho. Tem que botar mais longe daqui. Bora lá. Aqui, boa. Show, curti aqui, hein. Achei que ficou bom, olha aí. Por isso que é melhor fazer assim, galera, imobiliando. Daí eu posso ir mexendo aqui, ó. Deixar pra pôr as paredes por último, tá. Deixa eu ver esse daqui individual que eu peguei. Se eu consigo colocar ele aqui, ó, se vai ficar legal. Tipo, aqui, ó. É, eu acho que aquele individual aqui, ó, que eu tinha aqui, pera aí. Cadê, ó, juntamente com a outra aqui embaixo. Onde é que estava? Era este aqui. Não, acho que esse aqui não vai ficar legal. Ou vai? Não, acho que não vai ficar legal igual aquele outro. Aqui nós temos outras iluminações e tal. Que eu não vou mexer. Beleza, a gente precisa de uma mesa, galera. E a única mesa que eu vi até o momento aqui, cara, foi... Cadê? Opa, aqui tem mesa. Não, mas essas mesas aqui são estranhas. Eu acho que eu vou ficar com essa mesa aqui de cima. Ué, cadê? Na próxima, opa, tem que filtrar de novo isso. Essa mesa aqui, galera. Uma dessas duas aqui, entendeu? Eu acho que terá que ser. Porque só tem essas. Aqui pra cá não tem mais mesa. Não. É, vai ter que ser aquela ali, galera. Só que veja, a gente pode também fazer uma mesa diferente aqui, galera. É, tive a ideia. Então, eu vou fazer assim. Eu vou escolher aqui uma cadeira, cara. Deixa eu ver. Agora uma cor pra cadeira. Olha só, vou pegar essa laranja aqui, vou pegar 4, ó. 2, 3, 4. Boa. Eu vou escolher agora. Escolher não, eu vou pegar aqui, ó, tábua de carvalho. E vou fazer o seguinte, vou fazer umas escadas aí, ó. Beleza? E também umas lajes, caso eu precise. Ok. Eu vou fazer aqui atrás, ó. Se liga. A partir daqui. É, a partir daqui, boa. Agora eu coloco a mesma coisa aqui do outro lado. Boa. E agora eu vou trazer pra cá. Ah, pera aí, deixa eu pensar uma coisa. Tá. Vou usar laje, ó. Uma, duas, três. Uma aqui, deixa eu ver. Uma, tá. Agora a escada aqui de novo, ó. Escada pra gente finalizar então a mesa, ó. A gente coloca aqui, aqui.
e aqui, galera. Olha aí, temos aqui então, boa, tá ficando legal, hein? Aqui eu vou ter que tirar mais duas vezes, né? Por isso que eu falei pra fazer desse jeito aqui, galera, olha só. Bem melhor agora, né, de construir assim, mobiliando primeiro. Boa, deixa eu fechar isso daqui, eu vou ter que pegar mais. Ah não, eu tenho aqui, ó, boa. Maravilha, tá indo bem até agora. Legal, temos aí uma mesa e também... Ah, deixa eu ver aqueles vasos de flores que eu tinha pego, cara. Onde é que eles estão? Tinha pego um monte aqui, ó. Boa, já vou utilizar eles. Ah, será que eu não consigo devolver isso daqui, cara? E conseguir o corante de novo? Acho que não, né? Ah, deixa eu colocar aqui, ó, um vaso de flor. Fica meio estranho, cara. Tinha que ter mais um no meio da mesa pra ficar ímpar. Mas agora já era. Deixa eu ver se eu consigo colocar essa flor aqui naquele vaso de flor. É, eu pensei que não ia dar mesmo. Vou colocar aqui, ó, uma mudinha, ó. Boa. Seguinte, vamos dormir. Galera, acho que eu vou passar mais uma camada aqui atrás, ó, de tábua. Porque eu vou usar estantes, galera. Aqui atrás, ó. O que que eu pensei, ó? A gente vai deixar, tipo, um corredor aqui. Aí aqui a gente enche de estantes, tá? E vamos fazer atrás da televisão a sala de encantamentos, cara. Na sala aqui, a sala de encantamentos na sala. Fica o corredor aqui, vai ter as estantes, vai fechar, né? E ali atrás vai ser os encantamentos. Isso vai ficar muito legal, galera. Muito legal mesmo. Beleza? Eu acho que aqui debaixo da mesa também podia mudar aquele chão ali. Podia colocar tipo um carpete, só que com lã. Só que como não tem nada aqui de lã e nem ovelha perto, cara. O que eu poderia usar? Não sei. Se eu usar essa madeira aqui deitada, talvez pareça uma coisa diferente. Talvez fique legal. Vamos testar. Vamos nessa. Eu vou ter que tirar tudo aqui de novo embaixo. Deixa eu pegar esse carvalho aqui. Boa. Vamos nessa. Deixa eu descer aqui, vai ficar mais fácil, ó, pra tirar tudo e recolocar. Será que se eu tirar a cadeira, ela vai quebrar, cara? Deixa eu pensar aqui. Eu vou ter que tirar debaixo da cadeira também, cara. Vai lá. Boa! Ainda bem que não quebrou, cara. Muito bem. Eu não sei se eu faço agora em diagonal e vertical, cara. Eu faço tudo igual. Acho que eu vou fazer tudo igual, ó. Assim. Deixa eu ver como é que fica. Ó, assim ficou legal. Parece zebrado, cara. Boa! Olha aí. Ficou bom. Gostei. Ficou parecendo um tapete, tá ligado? Muito massa. Opa, ali passou um pra fora. Aqui tem que passar um pra fora também, ó. Ainda bem que eu reparei a tempo. Boa. Desse jeito aqui então, galera. Beleza? Aqui na verdade dá pra pôr também. Acho que eu vou colocar depois. Eu coloco em forma de carpete mesmo. É direto em cima aqui, vai ficar legal. Esse sofá aqui tá meio diferente. Acho que em vez de ter pego esse branco aqui, ó, vou pegar outra cor. Eu vou deixar esse daqui guardado, porque eu posso usar pro segundo andar, né? Ou coisa do tipo. Então vamos ver aqui, filtrar busca. Não, não vou filtrar busca, vai procurar o sofá aqui. Ah, se bem que o sofá que tava aqui não é o mesmo, né? Deixa eu ver se aparece o sofá pra cá. Aí tava bem embaixo aqui, ó. Tá, deixa eu escolher uma cor aqui que vai ficar legal. Ué, não era esse daqui, cara? Ah tá, é esse daqui, ó. Ah não, peraí. É lá pra cima sim, aqui, ó. É um desses, ó. Deixa eu ver que cor que eu posso usar, cara. Eu acho que esse daqui, galera. O laranjado. Vamos ver. Boa. Ó, combinou ali com as cadeiras, ó. Maravilha. Ou dá pra colocar um verde também, um verde vai ficar legal. Tipo aqui, ó, vai lá. Um verde limão. Boa, um verde limão ficou bem mais da hora, hein. Curtiu mais. Esse daqui eu guardo, caso queira. Eu preciso usar em outra coisa depois, né. Deixa eu organizar isso daqui, ó. Boa. Beleza. Muito bem, galera. Com isso, ficando por aqui. Muito obrigado por assistir. No próximo episódio, a gente continua, ok? Lembrando, vídeos aqui todos os dias no canal. Às 11 da manhã, às 5 da tarde e às 9 da noite. Ok? Valeu e até lá, então. Falou!